uma costura fácil para você que está iniciando, hein? Eu tenho aí viscolinho, dobrei orelha com orelha, dobrei novamente, aí eu tenho duas dobras. Eu vou usar essa blusa para fazer o corte, você pode usar um vestido, tá bom? Essa blusa é toda soltinha, então eu vou dar uma cinturada nela. Ó, vou puxar um pouquinho desse jeito, formando aí essa curvinha, dando essa cinturada nessa blusa. Eu quero que esse vestido fique soltinho, mas dando aquela curvinha, acompanhando aí a curva do corpo, tá? Então, eu vou iniciar o corte do decote da parte das costas, ombro acompanhando a queda do ombro, tá? Então, eu vou cortar aí, contornando essa blusa que eu tô usando como molde. Aí, na lateral, eu vou deixar mais ou menos 1,5 cm de margem de costura, tá bom? Aí também eu vou deixar 1,5 cm de margem de costura. Vou descer fazendo esse contorno aí que eu deixei nessa blusa, tá? Dando essa curvinha aí para a cintura. Eu vou deixar um comprimento de 90 cm para esse vestido. Então, o comprimento você decide, tá bom? Esse vai bater um pouco acima do meu joelho. E nesse modelo, até um pouco abaixo do joelho fica legal. Eu tô usando 1,10 m de tecido, tô usando o viscolinho, como eu disse. Então, se você for cortar o tamanho até o tamanho 40, essa quantidade é o suficiente, tá bom? Se for nesse comprimento de 90 cm, tá? Essa quantidade é o suficiente. Para os demais tamanhos, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo informações, tá bom? Da quantidade de tecido que você vai precisar. Então, aí embaixo, ó, eu vou tirar essa pontinha para dar uma arredondada aí na lateral da barra do vestido. Vou separar, deixando somente uma das partes, e eu vou fazer a alteração do decote. Eu vou deixar o decote em V. Então, a partir aí do ombro, eu vou marcar 24 centímetros. Eu vou usar um alfinete para fazer essa marcação. E eu vou levar o meu corte até aí. Então, a altura do decote você vai decidir também, tá? 24 centímetros para algumas pessoas fica bem decotado. Se você gosta de menos decote, deixa 22, 23, tá? No máximo. Então, ó, aí na cava, somente da parte da frente eu vou fazer uma alteração. Eu vou entrar nessa voltinha aí mais 1 cm. Eu vou aprofundar somente 1 cm, tá? Nessa voltinha aí. Para dar aquela diferença, tá? Da parte das costas. Já com o restante do tecido que me sobrou, eu tenho mais ou menos 20 centímetros por 1,5. Eu vou fazer o corte das minhas manguinhas. Eu vou deixar dobrado dessa forma. Vou usar o corte da parte das costas do vestido para fazer o corte aí da minha manga. Eu vou encaixar aí do lado bem direitinho, assim. E vou contornar esse corte aí. Eu vou girar o tecido dessa forma para ficar melhor para eu cortar. Ó, aí tá a dobra do tecido e o ombro do meu vestido. Então, eu vou começar contornando essa cava, cortando desse jeito mesmo, desajeitado, sem pé nem cabeça. Que corte é esse, né? Assim mesmo, corta assim mesmo, tá? Cortou. Aí vai ficar 2 cm sobrando de tecido. O que sobrar não tem problema, é lucro, tá bom? Então, depois dessa sobra, eu vou marcar 4 dedinhos e a partir daí eu vou alterar o corte fazendo esse formato de uma ondinha. Eu vou aprofundar mais ou menos 5 cm. E a partir dessa ponta, eu vou descer o corte na diagonal, dessa forma, definindo a largura dessa manga. Eu vou deixar essa manguinha larguinha, bem soltinha, para eu poder franzir depois, tá? Então, o corte da manga ficou assim. Se você não compreendeu o corte, volta, assiste novamente. Treina esse corte da manga em retalhos, em papel. Treina no TNT, que é bom para você fazer também o treinamento da cava, da blusa, vestir. Se deu certo, depois você faz no seu tecido, tá? Então, aí, ó, desse lado, eu vou aprofundar também 1 cm. Da mesma forma que eu fiz no vestido, da parte da frente, eu vou fazer na manga também, tá? Então, ó, somente de um lado, eu aprofundei mais 1 cm nessa voltinha aí. Assim vai ficar
esse lado, frente e aí costas. Então, eu deixei 21 centímetros de largura para a minha manga, tá? Meu braço é fininho, eu vou franzir, então vai ficar bom, tá bom? É, deixa a largura que fique confortável para o seu braço. Aí, ok? Eu tenho essas faixas que eu vou usar para fazer o acabamento das minhas manguinhas. Tem 8 centímetros de largura e deixei 70 centímetros de comprimento. O comprimento você também vai decidir, tá? Se quiser maior. Agora eu vou cortar revel para a parte da frente do meu decote. Eu tenho retalho somente, tá? Não tenho mais tecido desse. Então você pode usar o forro, pode usar o mesmo tecido para fazer esse corte, tá? Se for usar um tecido inteiro, deixa o decote posicionado na dobra do tecido. Então é somente cortar, contornando aí o corte do decote do vestido. Aí na frente, como eu estou usando retalhos, pedaços de retalhos, aí eu vou deixar 1 centímetro de margem de costura, tá? Eu vou deixar 1 centímetro de margem para eu poder emendar esse revel. Corta deixando 5, 6 centímetros de largura para esse revel. Com o decote da parte das costas, vai ser a mesma coisa. E eu vou deixar 5, 6 centímetros de largura para o revel. Costurei o revel no decote da parte das costas, fiz o acabamento na beiradinha, tá? Faço o acabamento do jeito que você achar melhor. Dei piques por toda a voltinha do decote, para depois jogar esse revel para dentro e rebater a costura. Aí no decote da frente, ó, costurei, travei a agulha aí. Depois eu subi, terminando a costura do revel. Aí no meio eu dei um pique, para depois jogar esse revel para dentro e rebater. Agora eu vou deixar assim, direito com direito, frente e costas. Vou encaixar aí ombro com ombro, tá? Para poder costurar. Vou jogar o revel da parte da frente para trás, dessa forma. Encaixar aí direitinho na costura do ombro, jogar o revel da parte das costas por cima e segurar com o alfinete. Do outro lado a mesma coisa, jogar o revel para trás, dessa forma. Vou colocar aí, ó, do ladinho da costura, jogar o revel das costas por cima e segurar com o alfinete. Agora eu vou costurar somente os ombros. Costurei somente os ombros. Agora eu vou fazer o acabamento aí do decote no revel. Eu vou jogar ele para dentro e vou rebater a costura, fazendo um acabamento com pês-ponto, tá bom? Então, ó, vou contornar. Chegando aí, eu vou travar a agulha. Depois eu subo contornando o decote. E se ficar assim, engilhadinho aí no decote, é só passar o ferro que sai, tá bom? Agora aí com a minha manguinha, eu vou fazer o seguinte, eu vou dobrar no meio bem certinho. E eu vou fazer uma alteração nesse corte. Aí. Eu vou dar uma distância aí de 2 centímetros e vou subir fazendo esse contorno, como vocês viram, ó. Uma voltinha, tá? Ficando arredondadinho desse jeito. Assim. Eu cortei um revel para esse corte, para eu poder fazer o acabamento, tá bom? Então, o corte do revel é aquele mesmo esquema, bem simples, né? Você vai usar retalhos e contornar esse corte. Eu deixei aí uma largura de 2,5 centímetros. Para esse revelzinho, né?
Agora eu vou colocar assim direito com direito e vou costurar essa voltinha. Eu vou fazer acabamento nele também. Aí no topo da manguinha eu vou franzir. Então, ó, ficou assim. Costurei meu revel. Faço o acabamento na beiradinha dele. Aí, ó, no topinho eu franzi aquele tecido a mais que ficou, né, no corte. Eu franzi aí em cima. Dei piques por toda a voltinha desse revel da costura, tá? Agora eu vou jogar ele assim pra dentro e vou rebater a costura desse revel. É bem simples, né, gente? Ficou com alguma dúvida? Volta, assiste de novo, tá? Porque não tem mistério, não. Agora, ó, eu vou passar a costura bem na beiradinha, fixando esse revel aí. Eu vou aproveitar também que tô na máquina e vou franzir essa parte, ó, esses dois lados da minha manga. Tá? Como ela ficou bem larga, eu vou precisar franzir para encaixar aquela faixinha de acabamento, tá bom? Então, ó, costurei o meu revel, ficou fixo nos dois lados da manga. Franzi o topinho da minha manga, o topo da manga, né? Aí embaixo também. Você depois, na hora de encaixar aí na sua cava, você pode ajustar esse franzido, tá? Soltando ou ajustando mais. Então, ó, como tem o lado frente e costa da minha manga, eu vou posicionar bem certinho, tá? Frente de um lado e costa do outro. Então, ó, esse lado é frente e esse é costas. Vou começar aí pelo meio da minha manga. Aí no topo, eu vou segurar bem aí com o alfinete na costura do ombro do meu vestido. Eu vou começar a encaixar, segurando toda a voltinha dessa minha manga com o alfinete, tá? Para poder depois levar para a máquina e costurar. As manguinhas. Agora eu vou deixar assim estampa com estampa ou direito com direito do tecido e vou fechar a costura das laterais. Costurei, o vestido está quase pronto. Agora eu vou fazer o acabamento aí na beiradinha da minha manga, na barrinha da manga. É, esse franzido você pode afrouxar um pouquinho ou ajustar, tá? Você deixa as duas manguinhas com a mesma largura, tá bom? E o franzido que fique com a largura confortável para o seu braço, tá? Essa faixa, ela tem 8 centímetros de largura e 70 de comprimento. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dobrá-la assim no meio. E vou costurar essa ponta, fechando até aí, mais ou menos uns 15, 20 centímetros. Desse lado a mesma coisa, vou fechar até aí, mais ou menos uns 20 centímetros. Aí no meio, eu não vou costurar, eu vou deixar aberto, tá bom? Só esses pedaços nas laterais. Eu costurei até aí no meio não. Agora eu vou poder desvirar. O comprimento dessa tira. Você decide, tá bom? Eu deixei 70 centímetros só para fazer um nozinho. Mas você pode deixar maior para fazer um laço, por exemplo, tá? Então, você decide o comprimento da tira, tá? No mínimo aí 70 centímetros. Depois que você desvirar, você deixa assim bem certinho e passa com ferro para vincar.
Então, aí nessa abertura, você vai dobrar meio centímetro da pontinha de cada lado, assim para dentro, e vai passar com ferro. Assim, você vai vincar o tecido, vai marcar o tecido, e na hora do encaixe na barrinha da sua manga para costurar, vai ser bem fácil, tá? Então, ó, ficou assim. Já passei com ferro, vincou o tecido. A iluminação não tá deixando ver muito bem, direito. Mas, ó, aí dá pra ver melhor. Ficou assim, tá? Meio centímetro que eu dobrei de cada lado, passei com ferro, ficou bem certinho. Agora é só encaixar. Eu vou dobrar essa faixa no meio para eu localizar o meio dela, o centro, assim, ó, o meio. Agora é só abrir e encaixar a barrinha da minha manga aí dentro. Então eu vou começar pela costura da cava. Eu vou posicionar essa costura bem aí em cima dessa marcação que eu fiz no meio da minha tira. Eu vou encaixar aí dentro e vou fechar dessa forma e segurar com o alfinete. Então o encaixe é bem simples, é muito fácil. O que você precisa mesmo é vincar essa faixa com ferro, tá? Assim o encaixe vai ficar perfeito, tá? É só encaixar a barrinha da manga aí dentro e segurar com o alfinete. Assim. Então desse jeito a costura bate bem certinho dos dois lados, tá bom? Ó. Abriu, encaixou a beiradinha da manga, segurou com o alfinete e pronto. Abriu, encaixou a beiradinha da manga, segure logo com o alfinete. Segurar com o alfinete para não sair da posição na hora de você levar para a máquina, tá? Desse jeito, a costura vai bater bem certinho pelo lado direito e também do lado de dentro da sua peça. Terminei a minha costura. Então, ó, esse detalhe foi somente um nozinho aí na manguinha. Aí no topinho da manga ficou assim franzidinho, tá? Então deixa tecido a mais para você fazer esse detalhe franzido aí no topo da manga, que dá um charme, tá bom? Aí essa faixa, a costura bateu de um lado e do outro, olha só, bem certinho. Essa faixa ficou com uma largura de 3 centímetros mais ou menos, tá? Então, como eu disse, se você quiser deixar essa faixa aí mais comprida, você pode deixar. Eu deixei 70 centímetros, então só deu para fazer esse nó. Se você quiser fazer um laço, né, que também fica bonito. Aí na bainha eu deixei 1,5 centímetros de largura. Eu vou deixar ele aqui no meu corpo para vocês verem como ficou. Então, ó, como eu disse, ele ficou soltinho, não largo, mas ficou aquele soltinho, dando aquela cinturadinha, né? Olha como ficou a barrinha da minha manga, o detalhe de amarrar. Esse foi o detalhe que deu aquele charme, né? Digamos assim, para esse vestido, que é muito simples. O corte dele é muito simples, costura muito fácil, né? Então, a manguinha, se você quiser deixar mais comprida, também fica muito legal. No estilo aí 3 quartos, fazendo esse mesmo formato, esse mesmo corte, tá? O decote eu deixei 24 centímetros, olha onde ele bateu. Se você quiser deixar menos decotado, você pode deixar com 22, 23 centímetros, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixa aqui embaixo o like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com quem você quiser. E até o próximo vídeo.